Olha só esse caloteiro aqui. Ele finge que é cego. Fica olhando só o que ele fala na hora que eu miro a arma nele. Ele fala que é um pobre cego. Como ele percebeu então que eu puxei a arma pra ele? Olha, oi. Opa, eu sou apenas um pobre cego. Tem alguém? Como ele percebeu que eu saquei minha arma? É, diz que cego tem uma audição boa, né? Mas será que ele tá apenas me dando calote? É muito bom duvidar não, né? Eles estão sempre se encontrando pelos mapas pedindo esmola.